Pegue a saída à direita. Calculando uma nova rota. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Em frente.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
depois continue em frente. Continue à direita e depois continue em frente.
virem à direita. Virem à direita. Aqui termina o percurso.